cheirosa. Para comemorar o quarto ano da Manu. Nós estamos fazendo o tema do Patati Patatá, que é o que ela mais gosta, que ela mais curte. E o que a gente quer ver a Manu se divertir, a Manu aproveitar a festa, aproveitar o dia, aproveitar os amigos. Só comemorar o quarto ano de vida da criatura mais importante da minha vida.
campeão, levanta a mão. Quem quer brincar, levanta a mão. Com batata, com batata, vou viajar. A alegria de viver está no ar. Quem quer brincar desse avião, levanta a mão. Quem quer brincar, levanta a mão. Com batata, com batata, vou viajar. A alegria de viver está no ar. Quem quer brincar desse avião, levanta a mão. Quem quer brincar, levanta a mão. E quem gostou, faz muito barulho. Quem quer brincar, levanta a mão, tem que gritar. Faremos tudo que seu braço levanta. Quem quer brincar, levanta a mão, tem que gritar. Levanta a mão, pra começar. Quem quer brincar, levanta a mão, tem que gritar. Faremos tudo que seu mestre manda. Seu mestre mandou. Seu mestre agora resolveu te ensinar. O que é isso embaixo, você tem que rebolar. Rebola, bola, você diz que vai gritar. Rebolando isso embaixo, quero ver quem vai errar. Rebola em cima, rebola embaixo, em cima, embaixo, em cima, embaixo, em cima, em cima, errou. Seu mestre mandou. Patatinho, patatá! E quem quiser, quem quiser, quem quiser, quem quiser, é hora, é hora, é hora!
dá um beijo no chocolate. Ai, que gostoso, beijo de chocolate. Te amo, sabia que eu te amo? Sabia que o tio careca te ama? Vem cá, meu netinho. Aí, boa, tchau. Quarta vez que eu faço depoimento, aniversário da minha filha. E em todo depoimento eu choro porque ela veio na minha vida, eu com uma idade mais, assim, mais avançada, né? E ela é a minha vida, né? Eu me emociono muito para falar, eu não consigo falar, mas eu amo demais a minha filha, o meu amor, e eu espero que ela seja muito feliz